Tem cara aqui. São dois. Se eu tivesse uma granada ou alguma arma, poderia levar os dois. Vou ver quanto tempo leva para eles me verem aqui. Agora sai. Vamos ver se eles vão vir de atrás. Não. Vou ver o que eles vão fazer. Não tenho nada mesmo, então. É, mesmo não tendo nada, eles atiram. Os próximos que eu encontrar, eu não vou ter dó. Bom, estamos aqui de novo. Achei uma BK. Cloro. Luvas, tá bom já. Munição de 12. Agora só falta 12. Bom, é munição verde, mas já está bom. Vamos ver se eu encontro alguma coisa. Aqui tem que ser meio rápido, porque é área de respawn. E eu vou ter que fazer fogueira. Eu acho que eu vi fumaça ali na casinha. Porque já tá baixando a minha vida. E aqui se encontra muita gente. Vou pegar a lata na mão pra matar zumbi. Deixa mais comida. Opa, uma 12. Ah, não pegou. Vou pegar aqui de novo. O servidor tá bem lagado. Agora eu tô armada. Eu vou ali naquela casa. Tem fumaça. Vamos ver se tem player ali. Vamos dar uma olhada. Ah, aqui não tá. Ali, ó. Eu acho que eu errei. Deixa eu sair. Fechou a porta. Tá na escada. Vamos ver se ele desce. Ih, são dois. Mais um eu acertei. É, finalizar. Bom, um morreu. Vamos ver o outro. Morreu também. Vou fechar a porta por causa desse zumbi. Vamos ver o que que ele tem. Bom, tem a Scorpion, munição. Ah, zumbi. Vou ver aqui. Vou pegar o loot desse agora. Vamos dar uma organizada. Tem bastante coisa, olha. Bom, peguei todas as comidas, mais algumas munições. E eu vou esconder, porque eu não tenho muitas. E vou sair procurar de novo. Vou ver se eu encontro mais alguma coisa. Ai, é um zumbi ali, que susto. Bom, eu guardei tudo meu loot. Só saí com a Scorpion mesmo. Não tinha tanta munição assim. E nisso que eu voltei, tem fumaça nessa casa aqui. Então, com certeza tem algum player por ali. Aqui é bem movimentada essa parte. O servidor tá lotado. Eu vou ir agachada. Ó, tem mais um ali. Pra não chamar atenção de zumbi. Ali naquela outra casa não tem. Vamos dar uma olhada. Vamos ver se o cara tá aqui. Ó, o carinha ali, ó. Morreu. Ainda minha arma levantou. Bom, tem comida.
Aqui. Mais uma BK. Mais munição, bandagem, mais uma lata de comida. Beleza. Tenho mais itens para guardar. O outro eu não sei para onde que foi. Deve ter seguido lá na outra área militar que tem ali mais na frente. Então vamos esconder aqui esse loot. Bom, olha, eu tenho, já juntei tudo esse daqui de loot. Tenho bastante coisa. Mas não é o suficiente para subir o mapa. Na verdade, eu tô escondendo bastante coisa aqui. Em todos os lugares tem um pouco de loot e comida. Olha, aqui tem mais. Bom, eu acho que de comida já é o suficiente. Eu vou descer ali embaixo. Eu vou ir com arma. Eu acabei que tô doente, então. Se encontrar alguém no. E me matar, não vou perder nada. Vou dar uma olhada aqui. É, por enquanto tá tudo tranquilo. Opa, acho que eu vi um lá, ó. Vamos voltar aqui. Será que eles me viram? É mais de um lá, ó. É, acho que me viram. Vamos sair daqui. É, eu vou dar a volta. Eu tenho uma CR com um pouco de munição escondida ali do outro lado. Então, como eu disse, eu tenho bastante loot aqui escondido pelo mato. E vamos ver se eu consigo. Um pelo menos eu levo, eu acho. Mas antes eu vou parar aqui para tomar um pouco d'água. Eu já tô com a vida baixa. E se eu demorar mais um pouco, daí ela vai abaixando cada vez mais. Então vamos deixar só no branquinho. Aí eu continuo. Foi. Eu deixei por aqui a CR. Nessa mata aqui. Vou ver se eu encontro. Não. Tá mais pra cá. Vamos ver. Aqui, ó. Bom, tenho seis munição. Acho que dá pra levar um com ela. Vamos tentar pegar a visão deles. Eu não vi eles vindo pra cá. Talvez eles estejam lá ainda. É, acho que eles estão lá, ó. Jogaram uma granada de fumaça, ó. O zumbi correndo. E, ó, tem um ali dentro e o outro matando zumbi. Bom, um eu levei. Nossa, nem tá bugada a minha arma, né? Olha só. Onde é que foi o outro? Não vi onde é que ele foi. Esse que eu matei, ele tá com colete. É, eu perdi visão do outro. Né? Não sei pra onde que foi. Eu vou arriscar, vou ir lá. Vamos ver se eu consigo pegar o loot deles. Talvez eles tenham ido lá pra baixo. Vamos ver aqui. Não. Estão marcando o corpo. Vamos voltar de novo. Aqui o lado ruim é que o respawn é bem perto. Então eles vão acabar voltando de novo. E eu não tenho tanta munição assim pra ela. Ai, tem um zumbi ali ainda. Tomara que ele não me veja. Ah, mas ali não tá.
Mas eu vi um passando. Ah lá, ó. Sabia que eu tinha visto. É só parar. Ah, essa mina. Mais um se foi. Falta o de capacete branco, que eu não sei para onde que foi. Vamos dar a volta aqui de novo. E vamos aguardar. Bom, aconteceu o que eu previa. Eles acabaram voltando de novo, então eu não consegui pegar o loot. E o de capacete branco não vi onde é que ele foi. E olha, tem fogueira de novo ali na casinha. Então, aquele loot ali eu acabei perdendo. Mas tudo bem, consegui levar dois, pelo menos. Vamos ver se o cara tá ali. Acho que tem um zumbi aqui do lado. Vou ir bem devagar pra ele não me ver. Vamos ver se eu pego visão do cara. Bom, se bem que ele vai estar agachado, né? É que acho que eu não vou conseguir pegar, não. Acho que eu vou subir aqui em cima. Uau, do capacete branco. Ele ia se matar. Agora eu não entendi o que que aconteceu. Ué. Entendi, foi nada. Bom, acabou que eu levei os três, então. Bom, esse aqui é o loot dele. Não tinha tanta coisa assim, mas consegui pegar bastante coisa ainda. Eu vou me matar e vou tentar spawnar lá em Vortuga, que eu quero achar uma mozinha pra mim, que é melhor que a CR. Bom, olha, achei bastante coisa, achei bastante munição pra CR, mais o carregador que eu tava precisando, tem o silenciador, tudo. E eu acho que eu vi um carinha lá, ó. Bom, não tem mochila. Vamos dar uma olhada o que que ele tem. Acho que é uma mozinha nas costas dele. Ah, eu vou atirar só pra perder essa dúvida. Talvez ele tenha uma mozinha pra mim. É, acho que agora ele morreu mesmo. Às vezes ele só desmaia e você tem que atirar duas vezes. Olha, tem até umas caixinhas aqui escondidas. Vou dropar aqui meu loot. E bora lá. Bom, passar nesse prédio aqui. Dei uma olhada, ele não voltou. E não tava com um amigo. Então vamos ver se é uma mozinha mesmo. Tá aqui o corpo dele, tem uma tenda ali. Vamos ver. É, uma mozinha, olha. Tem mais munição, bandagem que eu tava precisando. Remédio, saline. É, não tava tão pelado assim. Valeu a pena. Vamos catar tudo isso daqui. Fita. Uma calça que eu tava precisando. É, valeu a pena mesmo. Vamos jogar essa spotter aqui. Beleza. Agora eu tenho uma mozinha. Bom, galera, é tudo isso daqui que eu consegui juntar. E eu tenho mais aquele loot que tá lá naquela outro vilarejo. Então eu tô juntando pra mim poder subir o mapa. Eu acho que agora eu já consigo ir. Tenho bastante comida, tenho bastante munição. Encontrei a mozinha. Tenho a 12. Então agora acho que eu consigo subir o mapa.
Esse servidor aqui, ele é bem difícil de encontrar e é lotado, então é bem complicado de encontrar loot e tudo mais. Então deu boa ainda. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, já deixa muito like e até a próxima, galera.